mais um vlog nesse canal e o vlog de hoje é especial porque eu estou com ela. Invadi esse canal mais uma vez pra incomodar vocês. Incomodar não, você é brilhando no canal. Você é o canal mais lindo, mais alegre, mais tudo. Estamos no Garten. Manu já está com máscara, eu estou comendo. Ah, vá, que a gente tá no Garten. Ah, vá. E a gente vai fazer o que a Manu mais gosta de fazer. Look no provador. Meu, olha só que ruim, a maquiagem sai sempre no nariz. Só vou falar uma coisa. A Mari com certeza vai pegar algum vestido com manga bufante. Isso já tá na cara. Isso eu já sei, porque o último que a gente fez, toda a roupa que ela pegava. Só teve uma peça que não teve manga bufante. Tá me zoando? Assim, porque ela falou, Manu, pega um vestidinho ou algum macacão. Porque você tava pegando short e blusa. Daí, na hora que ela falou, eu falei também. E tu também para de pegar manga bufante. É, gente. Então a gente tem que pegar de tudo hoje. Ó, de tudo. A gente vai procurar na loja que a gente não vai dar. A gente não vai falar a loja. Mas a gente vai procurar na loja uma roupa pra ficar iguais. E essa roupa é surpresa, que não era pra eu ter falado, né? Mas. Não, você aguenta. Tá, vamos terminar de comer esse gelato aqui que tá gostoso e bora. Tu entrou pela saída? Vai lá, escolhe seu look. Não gravou aqui, eu vou deixar a surpresa pro pessoal. Ó, o primeiro lookinho. Quase gêmeas, mas Manuzinha não gostou do dela. É que esse vestido não é meu estilo. Mas eu achei que ficou bem lindo. É meu estilo. Mas olha só, deixa eu mostrar que ele tem um lacinho aqui, tipo, decotezinho de coração, a manga um pouquinho bufante. Ó, mano, eu amei. Achei que ficou linda. Mas eu não amei. E o meu, eu também amei, é com margaridinhas. Daí o decotezinho dele é reto, manguinha bufante longa e babadinho, ó. Não, a gente tá parecendo a Patricinha. Você é da calça. A gente tá parecendo a Patricinha e a jogadora de Street Style. Ó, deixa eu falar do meu look. Eu escolhi um croppedzinho preto, manguinha bufante, pra variar um pouco. E sainha xadrez. Olha só que bonitinho o vesti. Com um babadinho. E Manu, eu tô animada com essa roupa. Ela amou. Eu peguei um moletom meio cropped e uma calça com dois botões. Que linda essa calça que ficou. Eu gostei. Porque ela é bem larguinha, bem bonitinha. E eu gostei desse detalhe desse daqui. Os elásticos. Então eu também gostei bastante do meu. Tchau. Agora eu vou trocar de roupa, que a próxima eu acho que eu também vou amar. Último look aqui. Ó, Manuzinha, fale do seu. O meu é do Simba, do Rei Leão. E eu só mudaria. Mais comprido? Um pouquinho mais comprido. É, eu achei bem lindo. E eu peguei um macaquinho, eu sou doida do macaquinho. Eu amei tudo nesse macaquinho. Sério? Você é doida? Você é doida? Eu amo macaquinho, macaquinho e vestido. Só que a única coisa que eu acho que a cor não me valorizou. Acho que ficou muito no tom da minha pele. É? Então, achei que ficou muito do tom da minha pele essa blusa, sabe? Esse macaquinho, assim. Aí se ele fosse escuro, eu acho que eu ia gostar bem mais. Mas eu adorei, tipo, ó, ele deixa a cinturadinha aqui. Short eu gostei. Decotezinho, manguinho. Gostei mais largo, eu pegaria o short. Eu, outra cor. Então é isso, fim de look no provador. E o preço? Ah, tá, vou pôr aqui, vou fazer fotinho e vou colocar aqui. Manu. Oi. Depois de look no provador, o que a gente vai fazer? Comer. Wallow, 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 wallow. É bom esse wallow. Então já se despede aqui no vídeo. Tchau. Se você gostou do vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Beijo, beijo, beijo. Tchau, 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 tchau. Tchau.